Boa tarde. Vai começar aqui o processo né, da inseminação. Lembrando, o nome é Bruno? meu nome é Bruno Jorge Sereno. Como você está? Eu estou no Colégio Agrícola de Monte Aprazível, Sou gestor rural, tá? É, é um animal que a gente fez o protocolo de ATF, tá? Então são nove dias é, desde colocar o implante até hoje, no dia da inseminação, tá bom? Então eu vou começar o processo aqui da inseminação. Então eu vou primeiro fazer uma limpeza no reto. Se ela soltar a muca, eu vou avaliar. E depois eu vou descongelar e vou inseminar. Beleza? Sim. Lembrando sempre, os caras me chama de dinossauro, né? Mas é assim. A gente vira a luva, tá? Pra esconder o vinco da luva aqui para não machucar o reto do animal. Positivo. Mão esquerda sempre. Ah não, <laughs> No caso saiu algum pouquinho de muco, mas caiu, tá? Mas tá limpinho, tá beleza? Vou continuar a limpeza aqui, tá? Lembrando sempre, o... a água a gente vai derramar sempre de cima para baixo e usar as costas da mão, tá bom? Para fazer a limpeza da vulva. Por que que eu uso as costas da mão? Porque eu passando na costa da mão, eu não, não entro com a água suja lá dentro da vulva, tá? Sempre assim, jogando a água de cima para baixo e usando a costa da mão. Tá certo? Tá limpinho. Agora eu vou enxugar. Lembrando que tem duas coisas que é espermicida, tá? A luz e a água. Então a gente tem que proteger, proteger o espermatozoide, o sêmen, disso tudo. Primeiro eu enxugo por fora. Bem enxuto, para não pingar de jeito nenhum dentro da vulva. Não preciso limpar a bunda da vaca inteira, tá? Lembrando que é só a vulva. Presta outra mão aqui. Puxa um lado da vulva. Então agora eu vou limpar lá dentro. Bati o papel, puxei para baixo. Esse papel eu já não volto mais lá, porque senão eu só tô mudando a sujeira de lugar. Mais um para vocês entenderem. Bateu lá dentro, trouxe. Limpinho, fechou. Vou descongelar o sêmen agora. Então, eu vou usar a mesma luva. A luva já vai ficar no jeito aqui. Só não. E, pessoal, dando sequência aqui, a gente vai falar um pouco sobre os material que a gente vai usar, tá? Então, o botijão, onde está a dose de sêmen, né? né? Aqui dentro, armazenado. Na mesa, a pinça, o papel para enxugar a palheta, o aplicador, eu desmontei ele, então, corpo do aplicador, êmbolo, fixador e anel do fixador, tá bom? Aqui ó, eu vou usar o cortador de palheta, porque eu não trouxe uma lâmina de barbear, tá bom? E aqui, a bainha francesa. Lembrando sempre que a única parte que entra em contato com a vaca na hora da inseminação é a bainha francesa. Por isso que o pacote. É lacrado e a gente abre só um cantinho para tirar uma por vez, tá bom? Então aqui eu já vou deixar a mesa preparada. No caso, a gente vai usar um descongelador eletrônico, tudo bem? Ele já tá na temperatura a 35 graus. Eu vou aferir primeiro com um termômetro moderno que a gente trouxe aqui, tá certo? Para ver se ele tá na temperatura correta. Ele está, a gente vai descongelar já. E aqui você viu no, no, no teclado dele. Beleza. Então eu vou lá e vou descongelar. Então primeiro eu vou, vou saber em qual caneca tá. No caso, o touro que eu vou usar aqui é um touro holandês, tá? Tá na, na caneca número 1. Um. Então eu vou tirar a caneca. Sempre 7 cm abaixo da boca do botijão. A caneca já tem a marca. Tá bom? A rack é onde tá o sêmen. Tá aberta. Tá bom? Porque tá na parte de baixo da rack. Então, eu vou segurar com a pinça. Vou pegar a rack e vou buscar a dose de seme. Tá? Peguei e pus aqui. Timer. Eu vou soltar o tempo aqui. Essa palheta fina é 20 segundos de descongelamento. tá? Então, volta, encaixo a, a caneca e fecho o botijão. E vou esperar ela aqui já na boca do lobo. Posso segurar lá dentro? Posso. Porque a pinça é de metal, então ela vai ficar na mesma temperatura da água. 20 segundos passado. proteger. Lembra que o que é espermicida é a luz e a água. Tá? Vou jogar a bolha para lá e vou abrir. Agora eu vou encaixar ela na bainha francesa. Encaixei. Continuo protegendo ela com o papel. E venho com o aplicador. Corpo do aplicador. Na hora que bateu na bucha da, da bainha, eu tiro. Porque o aplicador está fazendo o papel de proteger ela da luz. Levo até o final. Anel do fixador. Fixador. E o êmbolo. Agora é a hora que todo mundo tem que tomar cuidado. Porque senão isso é no pacote. Tá? Bateu na palheta, parou. Vou calçar a luva. E vamos pra vaca. Carregar sempre o aplicador no eixo do corpo, tá bom? Para evitar esbarrar ele em algum lugar. E vou introduzir no ângulo de 90 graus. Tá? Coloquei dentro da vulva, levei no teto, levo até o final. E agora é a inseminação. O que, que a gente vai passar aqui dentro? Os anéis, a cervix ou o colo do útero, tá? O que tem na é os anéis, são, são feitas de anéis. Quando eu sei que eu acabei de passar, que o aplicador fica livre, então eu coloco ele no início do corpo do útero e vou depositar o sêmen lentamente, tá? Acabei a inseminação. Tira o aplicador primeiro, depois o braço. Tá? E faça a massagem no clítoris. Tudo tem o um porquê? Por que, que eu tirei o aplicador primeiro? Porque quando ele tá dentro da vaca, a minha mão tá lá dentro do reto, minha mão tá protegendo ela de não machucar, de não furar ela. Tá? Então por isso que eu tiro o aplicador primeiro. Depois tiro o braço. Faça a massagem no clítoris. Essa, esse movimento dela vai fazer com que o sêmen. Se espalhe mais uniformemente dentro do corpo do útero, então vai ter espermatozoide viável dos dois lados do, dos cornos uterinos. Beleza? Agora é só esperar 21 dias para ver se ela retorna no CIO ou não. Positivo? Positivo.